acidente, tivemos um outro acidente grave. Esse outro acidente, estava chovendo muito, buraco na pista, rodovia que entre Santa Fé e Iguaraçu, mais ou menos uns 2 quilômetros de distância daquele outro acidente que aconteceu no final de semana. Nesse caso, o anjo da guarda, Nosso Senhor Jesus Cristo, protegeu o motorista e ele saiu com ferimentos leves. Coloca a reportagem no ar. A cena chama a atenção. O carro com as rodas aqui para o ar, capotado, às margens da rodovia, a PR-317, aqui em município de Munhoz de Melo. Nós estamos a cerca de 2 quilômetros, onde aconteceu recentemente um acidente em que 5 pessoas perderam a vida. Uma estrada realmente muito perigosa. Nesse caso, felizmente, o condutor do automóvel, um professor de 36 anos, ele mora em Munhoz de Melo e dá aula na rede estadual, na cidade de Ângulo, aqui próximo, inclusive. Ele estava voltando para casa quando, então, teria perdido o controle, ainda não se sabe exatamente por quê, e acabou capotando e o carro ficou dessa forma. Ele já foi socorrido, foi encaminhado a um hospital aqui da região, mas, segundo informações, simplesmente para passar por uma avaliação médica, pois ele estava bem, estava consciente, estava orientado, conversando, então, sem nenhum risco, essa vítima está correndo. O que a gente pode perceber aqui, olha, é que ele passou muito próximo, inclusive, olha, daquelas árvores ali, olha. A gente percebe que, inclusive, há sinais ali, por onde passou o veículo, aqui por esse barranco, ó. As marcas no chão, inclusive, já foram apagadas porque chovia muito no momento do acidente. Mas repare, olha, vamos mostrar aqui um pouco mais atrás, olha, uma árvore grande. O carro passou muito próximo àquela árvore ali. Se houvesse um impacto com a árvore, realmente a situação poderia ser bem mais grave. Aqui, a rodovia realmente bastante deteriorada. Há sinais, marcas na rodovia, olha só, e a gente pode ver isso. Muitos buracos, a rodovia com acostamento precário nas partes onde ele existe, mas, no geral, a rodovia encontra-se assim, olha, com muitos buracos, muita deformidade, muita irregularidade na pista. E com a chuva forte que caía no momento em que o acidente aconteceu, pode ser que ele tenha passado por um desses buracos, uma dessas irregularidades, e talvez até uma aquaplanagem aconteceu. E aí perdeu o controle, então, passando aqui por esse local. O pai dessa vítima está aqui no local do acidente. Ele foi um dos primeiros a chegar e falou com o filho. E em entrevista, ele disse o que a vítima relatou para ele. Foi um pneu que estourou. É. Mas pode ser que seja porque ela rodou, né? Mas eu não conversei com ele, já estava entrando na ambulância, né? Mas tá bem, tá, ficou meio nervoso, tá muito nervoso. Nervoso demais, né? Tava chovendo forte? Tava chovendo forte. A estrada tá ruim, né? Péssima, perigosa. Eu tive muita sorte, não pegar uma condução de frente. Árvore ali, ó, par de árvore, né? Mas teve muita sorte, Deus foi muito bom. Foi bom. Ele é um menino muito católico, sabe? Deus ajudou que não aconteceu nada. Com ele, nada.